Continuamos o cenário político nesta terça-feira. Olha, a gente está conversando aqui sobre a campanha eleitoral agora nesse segundo turno, a campanha presidencial. Se você tem sua participação, manda aí para a gente, porque a gente está analisando aqui com a professora Andréa Linhares, socióloga, professora da UERN, professora de Ciências Sociais. Você participa, manda aí para a gente sua opinião ou sua dúvida sobre o assunto. Vonuva, a gente pode passar essa entrevista para amanhã, ela é um pouquinho longa, e continuar aqui nossa conversa com a professora. Amanhã a gente vai trazer a informação, essa entrevista que a gente gravou com o vereador Lamarck. Você já vai, eu sei que você vai estar aqui amanhã com a gente, mas agora a gente conversa, porque tem muito assunto. Vonúvio. Pois é, a gente falando sobre essas expectativas, sobre o segundo turno, a gente vê muito as dúvidas dos eleitores, né, sobre quem que vai ganhar, quem que é o melhor, quem que pode conduzir o país pelos próximos 4 anos. E a gente percebe que o Congresso Nacional, ele vai ter uma responsabilidade gigantesca, né, pelos próximos anos, até pela formatação que houve agora com mais políticos da ala direita ou centro, como a senhora explicou no primeiro bloco. Como é que a senhora acha que deve ser a atuação do Congresso, Senado e Câmara Federal para o próximo mandato? E aí, eu queria complementar a pergunta de Volúvio, perguntando se esse crescimento do PL, da base Bolsonaro nas casas legislativas, ela, na opinião da senhora, representa um crescimento da extrema-direita que tende a permanecer ou até aumentar aí pelos próximos anos, próximas eleições, pela tendência. Carol, Vonúvio, a gente sabe que, por exemplo, em 2018, o presidente Bolsonaro também foi eleito pelo PSL, com uma extensa, né, base, né, um grande número de, especialmente na Câmara, de deputados eleitos pelo partido, mas um problema que eu acho que o presidente Bolsonaro, como líder, ele não tem um partido. E, então, a gente sabe que, do mesmo modo, em 2018, nos primeiros 2 anos, logo no começo já começou, sempre tem aqueles que surfam, né, na popularidade e depois, aos poucos, vão se desprendendo, né? Então, a gente conta aí com a margem de volatilidade aí desses apoios, sendo realista, sei lá, pelo menos uns 30% desse pessoal, é possível que mude por alguma brecha, alguma... Enfim. E mesmo no partido não significa exatamente que o apoio é restrito, né? A gente sabe que a situação é tensa. Claro que eu acho que o presidente Bolsonaro, caso eleito, ele chega com um grau de legitimidade maior para organizar a base, né? Isso aí é um fato que eu acho que o eleitor, né, precisa ponderar, o eleitor que busca maior pacificação na política, maior harmonia aí ou menos desarmonia nas condições de governabilidade. O fato é que se o presidente Lula for eleito, ele vai encontrar um Congresso, o Senado e a Câmara Federal, não é só o PFL, né, Carol? Você falou na frente de apoio. Mesmo se a gente bota os partidos que já estão prestando apoio, a federação do PT, PV, PCdoB, e mais partidos que estão propensos a prestar apoio ao PT, como PSB, também a Federação Rede, PSOL, o próprio PSDB, PSB, se você soma, você tem uma predominância dos partidos que estão propensos a apoiar o Bolsonaro. Né? Então, como isso vai se orquestrar na prática, eu não sei, mas eu avalio que o presidente Bolsonaro, sendo eleito, ele vai ter melhores condições de governabilidade e, por essa configuração, o PT, o Lula sendo eleito, ele vai ter que negociar bastante para formar
maioria parlamentar para governar. Ele vai ter um exercício, né? Não vai ser tão tranquilo, não. Então, em termos de bases parlamentares que aguardam o futuro vencedor, né? Essas bases aí, como a gente já sabe, a princípio, embora tudo seja imprevisível, né? Mas elas estão mais propensas a ter uma força maior da direita, do Bolsonaro, e inclusive eu penso que ele teria melhores condições de orquestrar a governabilidade dentro dessa nova configuração, maior autoconfiança, segundo mandato, né? Você já chega... E também uma certa confiança maior, porque eu observo que o presidente Bolsonaro, ele conseguiu entrar num ritmo, num tom, né? Tá bem modulado, tá melhor modulado nesses dias. Eu não sei se é também a exaustão, mas ele tá num ritmo que é um ritmo, inequivocamente, na minha visão, muito mais agregador. Né? A gente espera que, né, ele continue mais pacificado, menos arroubos retóricos. E então... Inclusive no último debate, né? Ele conseguiu manter esse ritmo. Sim. Aí. E é uma guerra de nervos. Você tem que ter frieza. E a própria essa exigência da campanha, que é essa guerra de nervos, você se testa também em todos os sentidos, inclusive na sua civilidade, no seu, né, na sua capacidade de administrar o conflito, a tensão, enquadrou um pouco o presidente Bolsonaro. Então, vamos ver, né? Na minha visão é isso. O parlamento que está aí pronto, ele seria muito mais, daria melhores condições a princípio de governabilidade a uma vitória do presidente Bolsonaro. Professora, existe ou existiu comunismo no Brasil? O comunismo, eu não sei se existiu, mas eu acho que comunista existe, Carol. O comunismo não existiu, não. Existe uma ameaça comunista com a vitória de Lula? Carol, eu não diria uma ameaça comunista, mas o Lula vem, como a gente estava falando no começo, ele vem dando demonstrações primeiro, não mostrar seu programa de governo. Eu acho isso muito tenso. Né? Agora, hoje eu estava vendo o pessoal cobrando aí quem será o ministro da economia. Não, só digo depois que ganhar. Então, isso aí é uma coisa que, inclusive, eu acho que desagrega. Né? Cria uma situação de incerteza, sabe? Eu tava lendo sobre democracia, então tem muitos autores falando aí sobre o fim, a crise da democracia. Então tem um desses autores, que é o David Hansman, que ele fala que o que vem minando as democracias é a falta de confiança. A falta de confiança nas instituições, né? Ele se pergunta, o que faz a democracia permanecer? É a confiança. É você confiar no funcionamento das instituições. Tem solavancos? Tem. Né? Mas você confia que, né, as coisas, o sistema, as regras vão enquadrar. Então, a gente... ele cita uma coisa muito interessante que vem ameaçando as democracias. Não só no Brasil, mas eu acho que se encaixa no Brasil. Uma visão de crise da democracia geral. Ele falou, olha, os políticos têm que... a classe política que perde, ela tem que confiar que ela vai ter chances no futuro, que ela tem condições de voltar ao poder no futuro. Os ricos precisam acreditar que os pobres, né, seu patrimônio, sua riqueza não vai ser distribuída. É uma visão bem realista, tá certo? Seu patrimônio não vai ser distribuído para outras classes, e os militares precisam saber que suas armas não vão ser entregues aos civis. Dentro desses elementos aí que esse autor ele coloca aí, que são bases fundamentais de segurança que os povos nos países têm, eu acho que quem vem ameaçando mais isso, por incrível que pareça, embora desde o começo toda uma... o Bolsonaro vai dar um golpe, Bolsonaro apoiado pelos militares vai dar um golpe autoritário, mas na prática, né, é uma coisa que a gente precisa aprender para entender esse governo, né, separar o discurso, a conduta do Bolsonaro do governo Bolsonaro,
Né? Se a gente for avaliar o governo Bolsonaro pela conduta, até então, né, do governo, algumas falas bastante desastrosas do presidente, a gente não entende exatamente o governo. Porque aí quando você se pergunta que medida, que ação efetiva o Bolsonaro fez que comprometeu a democracia? Do outro lado, dá para a gente fazer também um paralelo da conduta e do governo do ex-presidente Lula enquanto presidente com as ditaduras de esquerda, que muita gente diz que existe ameaça no Brasil? Esse é outro ponto também que tensiona e deixa o Lula em muito má situação, né? Essa amizade, né? E, olha aí o problema das redes. É por isso que a classe política fica louca. Porque é muito difícil de administrar as contradições, os detalhes da política. Então, os vídeos aí, vários vídeos circulam, né, de Lula elogiando presidente da Venezuela, da Nicarágua agora, que é, né, o ditador latino-americano da vez, o autoritário da vez. Várias relações de proximidade, de elogio, de troca mútua. Então, em que medida, né, a gente fica pensando? E a gente percebe que é uma tendência. A América Latina, ela tem... cada país tem a sua lógica própria, seu funcionamento próprio, mas os grandes, né, tendências políticas, elas costumam acontecer em bloco na América Latina, ou serem muito fortes a ocorrência em blocos. Então, a gente vê na América Latina vários países que estão sob governos de esquerda. Existe no Brasil, na democracia brasileira, que é jovem, clima para um golpe ou de direita ou de esquerda? Carol, é importante essa questão, a gente falar de golpe, porque as pessoas têm... A gente tem uma concepção ainda muito do século passado e anacrônica de como se daria um golpe que subverteria a democracia. Né? Ainda no nosso... Na visão, no entendimento da maioria das pessoas, quando a gente fala de golpe, a gente lembra lá dos anos 60, 70, militares tomando canhões, metralhadoras. E hoje, exatamente o que vem... A forma como as democracias vêm sendo atingidas ou vem sendo abaladas, não são por esses golpes militares, golpes armados. São golpes que vêm acontecendo por dentro das instituições. Né? Aproveitar também falar de um outro autor que chama as chamadas democracias iliberais. O que é democracia liberal? Ela tem meio que um simulacro. Né? Você tem as instituições, mas abre a lupa e vê como é que elas estão funcionando. Né? Como é que está funcionando o sistema eleitoral? Né? Como é que está funcionando o judiciário? Como é que está funcionando a relação entre os três poderes? Estão assegurando, estão convivendo dentro dos controles? Né? Ninguém está usurpando? Essa questão dos três poderes, da separação de poderes, é uma das que mais vem sendo abalada em alguns regimes cuja democracia vem sofrendo abalos. Começa pelo sistema. Os golpes, eles não são mais golpes armados. Né? É o que a gente observa na Rússia, é o que a gente observa na Turquia, é o que a gente observa na própria Venezuela. Tem eleições, sabe-se como acontecem a lisura dessas eleições, você tem, né, os poderes funcionando, mas um subjuga o outro. E, de modo geral, inclusive o ministro Barroso gostava de postar isso lá no Twitter dele, meio insinuando que o Brasil seria uma democracia liberal. Só que nas democracias iliberais, um dos elementos centrais que caracteriza é o executivo dominando o judiciário. Aqui a gente observa o executivo usurpando, atropelando e dominando o judiciário. O legislativo é sempre muito fácil de ser cooptado pelos executivos, a gente sabe. Mas quando o judiciário é subjugado pelo executivo, isso fica complicado. Aqui no Brasil, salvo o engano, mas o que eu observo é o próprio judiciário que vem usurpando funções, atribuições, entrando em prerrogativas do legislativo e do executivo. Então, se o ministro quer dizer que nós somos uma democracia liberal, ele minimamente deve dizer uma democracia liberal atípica, onde o judiciário que quer assumir prerrogativas que são dos demais poderes, né?
A gente tinha muito assunto ainda para falar, mas não temos tempo. José Maria do Vale, não vai dar tempo de fazer sua colocação sobre a lei contra as fake news, mas muito obrigada pela participação. Sebastião Almeida, Betânia, Nieldo Sumaré, professor Geraldo, todo mundo ligado aqui. Também a pergunta do telespectador aí que gosta de assistir a Jovem Pan já foi respondida. Procura amanhã no nosso YouTube para assistir o iniciozinho do programa. Professora Andréa, muito obrigada. Rápido. Muita coisa para falar mesmo. Seja sempre bem-vinda. Você de casa, boa noite. Até amanhã. Muito obrigada pela audiência. Amanhã a gente se encontra. Boa noite. Até lá.